Vamos lá? Combate! Lembrando que esses meninos são amadores, estão estreando. Bate, bate, calma, se sair, vai acabar.
Gente, temos a presença ilustre aqui do diretor da TV Alterosa de BH, Ricardo Carlini, o presidente da Federação Mineira de MMA, Ricardo, e o Luiz, melhor treinador de wrestling de Minas Gerais. Primeira palavrinha para o Luiz, não dá tempo, rapidinho, Luiz. Parabéns pelo evento, show de lutas. E é isso aí, cara. Minas Gerais merece eventos desse dia. Amém, Luizão. Carlinhos, depois você vai falar muito, né? Legal, Luiz. Boa noite. Olha a voz desse homem, se eu fosse mulher, eu pegava ele, viu? Nossa Senhora. Gente, o açaí, ele tem que esperar um tiquinho. Vocês esperam um tiquinho pra ele dar uma amolecida. Aí fica o melhor açaí do mundo, hein? Eu falei. É porque eles fizeram no freezer, ele ficou muito congelado. Ah!
Quero chamar para vibrar o